Os moedores homogeneizadores de carne apresentam um novo conceito de moagem. São ideais para utilização em supermercados, cozinhas industriais, frigoríficos e empresas que precisam de alta produtividade e rendimento na operação. Projetados para atender aos diversos segmentos, suas estruturas são fabricadas em aço inox 304 e equipados com motorredutores, o que fazem deles equipamentos diferenciados. A praticidade, aliada ao rendimento, permite colocar de uma só vez em seu compartimento de moagem todo o produto a ser processado, dispensando assim o acompanhamento de operadores. Nos moedores homogeneizadores Mini HG22, Mini HG98 e 120/114, sem acoplamento, é necessário retornar o produto moído ao compartimento para que ocorra a remoagem. Com isso, o produto se torna mais homogêneo, com um padrão de coloração uniforme e textura diferenciada. No modelo HG 120/114, com acoplamento, os compartimentos de processamento dos produtos são interligados. Desta forma, a moagem, a homogeneização e a remoagem acontecem em sequência, proporcionando assim maior produtividade e menos contato com o produto final. Por se tratar de um equipamento elétrico, verifique se a rede de energia é compatível com a potência e voltagem do equipamento. Nos modelos de moedores homogeneizadores sem acoplamento, siga a sequência de operação corretamente para uma boa operação. Instale todas as peças, começando pela fixação do caracol, que não precisa ser lubrificado. Monte as ferramentas de corte, de acordo com sua necessidade e ordem correta. Coloque o volante e com a chave, faça o último aperto. Coloque um recipiente para armazenar o produto e aguarde fazer todo o processo de moagem. Ligue a chave geral e coloque a quantidade ideal de produto a ser processado, conforme a capacidade técnica do equipamento. Feche o compartimento. Verifique se o botão de emergência não está acionado. Pressione o botão Reset, em seguida o botão Liga Moedor. Em seguida, botão Liga Homogeneizador. Desligue o equipamento, pressionando os botões de Desligar Moedor e Homogeneizador. Abra o compartimento e retorne todo o produto para fazer a homogeneização. Para este processo, pressione o botão Reset, em seguida o botão do homogeneizador. Verifique o produto até que esteja na consistência desejada. Se precisar retirar o produto da máquina de uma vez só, acione novamente o botão moedor. Para retirar o produto em porções, utilize o pedal de acionamento do conjunto. Esse pedal é ideal para colocar o produto em bandejas e porções. Para utilizar o modelo 120/114 com acoplamento, primeiramente instale o caracol e monte as ferramentas de corte de acordo com sua necessidade, para ambos os estágios. Faça o acoplamento dos estágios de moagem. Abra a tampa do reservatório e abasteça o compartimento com o produto na capacidade ideal do equipamento. Ligue a chave geral. Verifique se o botão de emergência não está acionado. Aperte o botão Reset e ligue o primeiro estágio de moagem. Quando finalizar a primeira moagem, acione o botão de ligar do homogeneizador. Quando atingir a consistência desejada do produto, acione o segundo estágio de remoagem, moedor 2, pressionando o botão ligar. Esse equipamento também possui pedal de acionamento do conjunto para retirar o produto em porções, caso deseje colocar o produto em bandeja ou porções. Lembre-se sempre, não desligue o equipamento pelo botão de emergência, só o acione caso necessário. Não desligue o equipamento abrindo a tampa do compartimento. Não faça moagem de produtos congelados ou com gelo. Esse equipamento atende às normas de segurança vigentes. E sempre utilize peças originais CAF.